Olá, meus amigos, minhas amigas. É uma grande alegria estar com vocês aqui neste evento. E hoje, né, para quem não me conhece, meu nome é Micaela Engel. Eu sou bruxa, terapeuta, autora, né, de cursos, empreendedora. E durante muito tempo, né, eu estudo a parte de terapias, né? Magia e também toda a parte ligada, né, à cura, especialmente ao desenvolvimento pessoal. Eu estudo particularmente a cura quântica, a teoria quântica ligada à espiritualidade. Porque uma coisa que sempre me encantou foi esse conhecimento antigo, primordial, indígena. E esse conhecimento dos xamãs, das bruxas antigas, hoje se compara, né, muito intimamente com o discurso, né, da física quântica. Esse discurso, ele nos fala que o universo não é algo fora de nós, que nós somos co-criadores e podemos criar a nossa realidade. Nós somos deusas e deuses. Daí, né, eu estudei muito. Por que nós não conseguimos criar essa realidade que nós desejamos em nossa vida? Por que tanta dificuldade na parte financeira, saúde, relacionamento? Se nós temos dentro de nós a centelha divina, o poder da cocriação. E eu assim comecei a estudar o que nós podemos chamar de sombra. Hoje eu vou falar para você a respeito da sombra, o que ela é e como nós podemos transformar essa sombra na nossa melhor amiga, no nosso maior poder. Porque toda sombra é uma luz, é aquela luz que nós deixamos de brilhar. É uma parte de nós, é um poder em nós, né, que nós não aceitamos, que nós não entendemos por várias circunstâncias desta ou de vidas passadas. Antigamente, nas sociedades primitivas, o ser humano estava mais ligado à natureza. Essa sombra tem muito a ver com a nossa mente primitiva, ligada à sobrevivência, ao poder pessoal. Naquela época, especialmente os xamãs, magos, bruxas, né, os alquimistas, estavam intimamente ligados com esses poderes, essas forças, e sabiam manipular, né, esses poderes para realizar as suas criações, as magias, os ungüentos, as viagens astrais, e acessavam outras dimensões. E tinham um relacionamento muito profundo com o que se chama animal de poder. Existem muitas maneiras de encarar esse animal de poder. Recentemente eu fiz um curso com o professor Horácio Frazão. Até eu quero indicar, né, o trabalho do professor Horácio, que eu acredito que é uma das melhores assim, explicações que eu encontrei na área de ciência ligada à magia, à espiritualidade. E ele tem um curso falando de sombra, onde você consegue conectar a sua sombra como se fossem seus animais de poder. Daí o professor passou uma visualização, um trabalho de conexão com a sombra, que tem muito a ver, né, com
o nosso trabalho de animais das quatro direções e muitas tradições. Daí eu resolvi pegar esse trabalho do professor e conectar com uma outra visualização das quatro direções, né? Eu estou sempre criando, né? Trabalhos diferentes. E hoje eu vou ensinar para vocês um pouquinho dessa visualização. Primeiramente, nós vamos ter que entender o que é a sombra, né? O que é essa parte de mim que eu não consigo acessar? Existe uma parte da minha mente, né? Ou da minha alma, que é uma parte brilhante, externa, que eu manifesto no mundo. E existe uma parte interior, inconsciente, que sustenta essa minha manifestação. Essa parte inconsciente, primitiva, é como se fosse uma criança, um animal. Ela cuida da minha sobrevivência. E o que eu achei interessante no trabalho do professor Horácio, que ele dividiu as manifestações da sombra em quatro aspectos. O primeiro aspecto é o poder pessoal, né? O poder da palavra, o poder do eu sou, é ser eu mesma no mundo. Este é o primeiro poder que você tem que resgatar. Senão, você passa a ser uma pessoa dominada pela mente coletiva, né? E não consegue ser você mesmo, você mesma. Hoje você vê muita gente que se perdeu nessa nossa sociedade. Você encontra pessoas aí que parecem zumbis, né? Estão dormindo, estão numa espécie de hipnose coletiva. Elas perderam o amor próprio, perderam os limites, não se importam com a natureza, não se importam com ninguém, né? São pessoas autodestrutivas, que se drogam, que procuram a própria morte, a própria destruição, porque elas não veem mais sentido na vida. Essa é a perda da alma, a perda do poder pessoal. Então, nós não podemos de forma nenhuma perder o poder de sermos nós mesmos. E como nós recuperamos esse poder? Primeiramente, deixando de nos comparar. Nós somos manifestações da deusa e do Deus, manifestações assim particulares que nunca acontecerá em nenhum lugar do universo. Não existem duas criaturas iguais no universo, né? A deusa ama a diversidade. Não se compare com ninguém. Outra coisa que faz você perder o poder pessoal são as culpas, né? E eu aprendi também com o professor Horácio que você tem que ser responsável pelo que você fez nessa e outras vidas. Eu sou responsável por tudo, mas não sou culpada de nada. Porque tudo é aprendizado. Você tem que aprender, ressignificar e se tornar uma pessoa mais evoluída, uma pessoa melhor. Então aprenda com as experiências, não se culpe. Certo e errado é muito relativo, né? Então o que você fez de certo ou errado levam você a um aprendizado, a uma evolução. Essa é uma das formas de se resgatar o poder pessoal. Tem muitas outras. Se eu for ficar explicando, né, eu teria que fazer um vídeo só para isso. Então, o primeiro animal que nós temos que resgatar é o animal do meu poder pessoal. Eu associei esse animal ao leste, que é o sol, o renascimento, os começos, o ar, o poder da palavra. Quem quiser fazer diferente, faz. Isso aqui, né? Ou se você quiser montar o seu ritual diferente, você monta. Aqui eu vou explicar como se faz, vou fazer uma condução, né, de você dentro desse ritual.
E depois eu sugiro que você escreva o seu próprio ritual e faça sozinho, sozinha, num local mais apropriado, né, onde você possa ter privacidade e alguns minutos de silêncio. Se você quiser fazer esse ritual abrindo um círculo, chamando a Deus, o Deus, as quatro direções, você pode fazer. Se não, não é necessário, né? Também ele pode ser feito por pessoas que não praticam, vamos dizer assim, o Wicca ou alguma forma de bruxaria, né? Alguma outra. Você pode usar em algum grupo de terapia, ou grupo de desenvolvimento pessoal. Não existe necessidade de se abrir um círculo. Então, primeiro animal é o animal do poder pessoal. Quando eu visualizar esse animal, para onde eu vou trazer o animal? Para o meu chakra cardíaco, porque é aqui no meu coração que está realmente o poder do eu sou, de me aceitar, de me amar incondicionalmente. A força desse animal tem que estar no seu coração. Agora, o segundo animal de poder é o animal da sexualidade. Também nem precisa falar que muitas pessoas têm bloqueio nessa área. E o animal da sexualidade, ele não está ligado somente a sexo. Ele também se liga ao seu poder de carisma, de sedução em todas as áreas da vida. Você tem que ser uma pessoa sedutora, né? No trabalho, na família, nas amizades, né? Então esse animal, ele vai ajudar você com seu carisma, né? Com seu poder de brilhar, de ser uma pessoa agradável, uma pessoa que todos gostam, né? E eu associei esse animal ao sul, ao fogo, à paixão, à sedução, né? O terceiro animal de poder, aliás, né, deixa eu voltar um pouquinho, porque esse animal de sedução, de sexualidade, você vai ter que visualizar na sua pele. Visualize esse animal como se fosse uma tatuagem, né, na pele mesmo, porque é uma coisa de pele, uma questão de sedução, de sensualidade, tá? O terceiro animal de poder é o animal de proteção, que também é o animal de cura. Mas como, né? Porque dentro de uma visão quântica, a cura depende do seu sistema de proteção do corpo, do sistema imunológico. O animal de poder, de proteção, também é aquele que vai proteger a sua saúde e ajudar você a se autocurar e afastar todo tipo de doenças, infecções, acidentes e tudo que possa, prejudicar, a sua saúde física, mental, emocional e espiritual. Este animal você tem que visualizar num círculo mais ou menos a 1 metro de distância de você, né? É como se ele ficasse rondando a sua aura, protegendo você, rondando, né, ao seu redor, né? E assim, eu associei esse animal ao oeste, né? Que eu, para mim, é a direção da cura, né? Da água, né? E também a direção da mãe. Esse animal é uma proteção mais materna, né? Não é uma proteção tão agressiva, mas pode até ser. Ele pode ser usado de uma forma agressiva. Você pode colocar esse animal na sua frente, vestir esse animal na hora de perigo. E por último, o quarto animal de poder é o animal da prosperidade. Este animal você tem que ver, além de 1 metro de distância, né, da sua aura, porque ele é um animal que tem que se expandir.
Você tem que ver esse animal crescer, crescer, crescer em tamanho para que a sua prosperidade se expanda, né? E a maioria das pessoas que me procuram tem problema com prosperidade. Daí você sustentando esse animal, você incorporando esse animal, com certeza os seus caminhos da prosperidade irão se abrir. Tá, então vamos assim a parte prática, né? Porque esse vídeo ele é muito objetivo, né? Então o que que você vai fazer? Procure um lugar tranquilo, sossegado. Como eu falei, você pode fazer colocar um incenso, um cálice, velas, faça o que você quiser, monte o seu ritual. Mas eu sugiro que você, primeiramente, comece olhando para leste. Você fecha os olhos, né? Não precisa exatamente estar voltado para a direção leste, mas você visualiza um portal do leste. Nesse portal, você vê o sol nascendo. Você imagina que esses raios do sol estão iluminando a sua face, que você está se tornando uma pessoa renascida, né? Então você imagina que dessa luz surge um animal e você diz o seguinte: meu animal do poder pessoal, eu aceito todos os aspectos da minha sombra incondicionalmente. Seja bem-vindo à minha vida para que eu seja eu mesma, para que eu realize todo o meu potencial, porque eu sou merecedora do melhor. Dizendo isso, você imagina que esse animal vem para o seu coração, é como se ele entrasse para o seu coração. Mas não é só pensar no animal, você tem que sentir e vestir o animal. Você lembra daqueles xamãs que colocavam as peles de animais? Existem histórias de xamãs, especialmente no México, né? Que as pessoas dizem que eles realmente se transformam no animal, né? Eles são os transmorfos, né? Shape-shift, né? Que transformam, mudam de forma. Você tem que mudar de forma, vestir esse animal, sentir o animal. Fique alguns momentos sentindo esse animal em você. Depois você se volta para o sul e no sul você imagina o fogo. Pode ser uma fogueira enorme, pode ser um vulcão, né? E desse fogo surge o animal e você convida da mesma forma para que ele entre em minha vida, em sua vida, né? Meu animal de sexualidade e sedução, seja bem-vindo à minha vida. Eu aceito todos os aspectos da minha sombra como parte integrante do meu ser. Venha e desperte em mim o poder da sensualidade, da criatividade, da atração. Eu sou uma pessoa que atrai maravilhosos relacionamentos na minha vida, sejam afetivos, familiares, profissionais e sociais de toda forma. Seja bem-vindo. Aí você imagina que esse animal vem para a sua pele e você incorpora esse animal em algum lugar do seu corpo como uma tatuagem. Deixa ele vir, né? Se for no seu braço, no seu peito,
né, em algum outro lugar do corpo. Deixa a coisa acontecer, se divirta com o ritual. Depois, né, fique algum tempo com ele, curtindo esse animal de sexualidade, sedução. Depois você se volta para o oeste e chama o seu animal de cura e proteção. Seja bem-vindo à minha vida, meu animal de cura e proteção. E você visualiza a água da forma que você quiser. Pode ser um mar, um lago, um rio, cachoeira, tempestade, né? Esse animal lhe sai dessa água e fica rondando à sua volta. Então você convida esse animal, ele vem e você toca nele, deixa ele tocar a sua testa e você fala: meu animal de cura e proteção, seja bem-vindo à minha vida. Eu aceito todos os aspectos da minha sombra como parte do meu ser. Eu aceito você para me proteger de todas as energias negativas, de todos que queiram me fazer mal, de tudo que seja prejudicial à minha evolução. Eu confio na sua força, eu confio na sua coragem. Traga para minha vida a cura física, mental, emocional e espiritual, porque eu mereço a saúde perfeita, a juventude, a vitalidade ilimitada. Toque esse animal, abrace, segure, fique algum tempo com ele. Depois, deixe ele rondando e aí você vai visualizar o norte. No norte, você pode visualizar que eu gosto muito de uma caverna que representa para mim o elemento terra. Mas pode ser uma montanha, sabe? O ritual é seu, né? Você faz o que você quiser. Aí você vê esse animal saindo dessa caverna e ele vem até você, só que ele para um pouquinho distante de você. Porque ele começa a crescer, crescer, ele é sua prosperidade, ele não pode ser pequenininho. Daí você diz: venha para minha vida, meu animal de prosperidade. Eu aceito todos os aspectos da minha sombra como parte integrante do meu ser. Seja bem-vindo para que eu construa o meu reinado na matéria, que eu tenha total domínio sobre a matéria, porque a prosperidade é meu direito. Eu vim para ter o máximo de experiências na terceira dimensão. Eu aceito a prosperidade limitada. A prosperidade ilimitada entra agora em minha vida. Seja bem-vindo. Daí você vê esse animal crescendo, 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 ficando enorme. Daí você se centra e tenta visualizar, tenta não, né? Visualiza esses quatro animais. Se você não sabe visualizar bem, trabalhe, né? Desenvolva a visualização, não se acomode. Tem gente que chega e não consegue visualizar. Isso não é desculpa. Aprenda, visualize. Pense nesses animais e aí você imagina uma luz tomando conta do seu corpo e esses animais sumindo nessa luz e você interiorizando todos eles, porque eles são parte de você, eles são parte da sua mente, do seu ser. Mas é só isso, né? Eu vou fazer esse ritual, nunca mais faço. Não, gente, não é assim. Você pode fazer esse ritual pelo menos uma vez por mês, né? Faça um ritual homenageando, chamando essas sombras. Mas o correto é você, por exemplo, descobrir os quatro animais.
consiga uma foto deles, uma estátua, desenhe, faça, vamos dizer, um altar, se possível, coloque esses animais, estude sobre eles, veja qual é o poder deles. Por exemplo, o poder de sedução de uma serpente é diferente do poder de sedução de uma borboleta. E outra coisa, você tem que aceitar o seu animal de poder. Não, ai, não é o que eu queria. Ai, apareceu um ratinho, mas eu queria um leão. Se você fizer isso, sinto muito, o animal não vai te ajudar e vai piorar a situação, né? Porque você rejeitou ainda mais a sua sombra. Não, você tem que aceitar o animal, amar esse animal, pesquisar o animal. O que ele come, onde ele vive, né? O que ele faz, como que é a vida dele em sociedade, como ele caça, né? Qual é a força dele, é a velocidade, a agilidade, né? E você vai começar a incorporar isso na tua vida, igual aqueles xamãs, né, que se tornavam animal. Se o seu animal de poder é um urso, seja um urso. Veja o que existe de positivo no urso, né? Não é que você vai ficar dormindo aí 6 meses, não é isso? Hibernando, tá? Tem coisas que não dá. Mas o urso é resistente, né? O urso cuida da família, né? Ele é persistente, né? Ele de certa forma é ágil, né? Ele é corajoso. Estude o animal, descubra o animal, interiorize, porque é disto que você precisa. Você precisa desse animal. Se a sua sombra está aparecendo assim, é porque você precisa dessas características. E mais uma coisa, o animal, ele pode às vezes mudar de forma, tá? É, nem sempre ele vai aparecer naquela forma, mas se você tiver um feeling com ele, você saberá reconhecê-lo. E ele pode às vezes aparecer até como um ser humano ou de outra forma, né? Para te dar alguma mensagem, tá? E outra coisa muito importante, tá? Que pode ser também um animal mitológico, né? Um dragão, né? Um unicórnio. Então, não é só animais aí da natureza, né? Pode ser animais com cabeça de leão, asas de águia. Não, o animal é seu, eu não vou me intrometer nisso, tá? É, você vai cuidar desse ritual, você vai fazer o ritual, você vai descobrir, quais são os teus animais, vai cuidar deles. Se você está precisando, por exemplo, de cura, pode fazer um ritual só para o seu animal de cura. Daí você faz um ritual para o oeste. É, você pode colocar no ritual uma foto dele, alguma coisa que remeta a esse animal. Ah, ele vive na árvore, põe um galho de árvore. É, alguma coisa que lembre esse animal, algo que ele come, tá? Então você vai criar um ambiente. E uma coisa assim, muito boa, né, para quem tem talento, é dançar o animal. Ver os movimentos desse animal, né? O som do animal, né? Se ele faz algum som, né? Mas então interiorize. Eu faço esse ritual e eu sei que ele é poderosíssimo, né? Já me resolveu muitas coisas, já me deu muitos insights. Você pode pedir para esse animal, te trazer, né, alguma intuição ou avisar de um perigo, né? Meu animal de proteção muitas vezes já me avisou de perigos. Você pode colocar esse animal na sua frente se você pressentir algum perigo. E não pense, por exemplo, ah, veio o beija-flor, então não vale, ele não vai me proteger. Vai sim, porque ele é muito corajoso. O beija-flor é um bichinho
de briga, ele não tem medo de animal nenhum. Não subestime esse animal de poder, né? Aceite, ame seu animal de poder. Qualquer dúvida que você tenha, você pode me procurar, perguntar, mas eu acredito que você deva fazer esse ritual, você vai conseguir. Se da primeira vez você não vê o animal, ah, não vi nada, persista. Muitas vezes você tem um bloqueio tão grande interior que não deixa você ver o animal. Persista naquilo, persista naquele animal, ele vai aparecer. Às vezes você não vê na hora, mas depois sonha com ele, né? Ele aparece para você e você vai saber que é ele. Confia no seu interior, né? E assim você, aos poucos, você vai criando uma intimidade com esse animal, né? E vai se tornando amigo da tua sombra e vai recuperar esse poder pessoal. Você vai ver que pessoas que não servem vão se afastar de você. Vai começar a surgir oportunidades na sua vida, coisas que não servem vão ser afastadas do seu caminho. Insights, você vai começar a ter sonhos, né? Se você quer fazer, por exemplo, uma viagem astral, você pode levar teu animal de proteção com você, ou seu animal de poder pessoal. Se você quer fazer um ritual de amor, chame o animal de sedução. Se for um animal, se for um ritual de dinheiro, chame o animal de prosperidade. Comece a trabalhar realmente com eles, porque aí você cria aquela intimidade, tá? E muitas pessoas, né, que fizeram este ritual, de repente, começa a encontrar coisas ligadas àquele animal, né? E se até um animal, se for um animal doméstico, aparece um na casa da pessoa. Fique muito atento, né? A como você trata esses espíritos, esses animais, como você trata a natureza. Comece a se ligar mais a de repente, cuidar mais dos animais, né? Até dos animais abandonados, ou se interessar por animais daquela espécie, né? Eu tenho um animal de poder, por exemplo, que é um leão. Comece a se interessar por aquele animal, veja quem protege aquele animal, onde ele vive, quais os perigos que ele está passando, né? Você também tem que se tornar um protetor do seu animal, né? Porque você tem que ser um animal, você tem que ser um com a alma, grupo daquele animal, daquela espécie, para você resgatar essa relação xamânica, né? Muito profunda para esse animal. Eu gostaria então de que você fizesse esse ritual. Depois, se você quiser me dar um parecer, falar o que você achou, né? Se você conseguiu, se não conseguiu, né? Quais foram as suas dificuldades, né? Que tem gente que realmente tem certas dificuldades. Aí, uma coisa importante: se você tem medo de um animal, de um determinado bichinho, né? Pode ser que esse aparece. Aí, eu tenho medo de aranha. É ela que aparece. Tenho medo de rato. É ele que aparece. Por quê? Porque esse medo é uma negação do seu superior, do seu eu interior, né? Aliás, né? É assim, o teu eu interior está bloqueado e não deixa esse eu superior se manifestar. Você tem medo dessa sombra, né? Você tem medo dele e bloqueia. Você vai ver que começando a trabalhar com esse animal, na maioria das vezes, assim,
pela minha experiência, esse medo some. Mas comece a se desafiar. Chegue perto desse animal, vá em algum lugar que tem esse animal. Eu conheço uma pessoa que o animal de poder dele é cobra e ele tinha pavor. Daí ele começou lá, sabe, no Instituto Butantan, em vários lugares, olhar as cobras e começou a tocar e ver que o medo tinha acabado. Porque ele começou a entender a natureza do animal. Na verdade, ele tinha medo da sua sensualidade e da transformação, né? Porque a cobra, ela larga a pele e vai embora. Ele tinha muita dificuldade em mudar. Daí ele rejeitava esse animal, né? Pelo medo. Então, isso é muito comum, né? Se você aparecer algum animal que você tem medo, acolhe esse animal, por mais difícil que seja, comece a trabalhar com ele. Comece a descobrir a vida desse animal, né? Porque todo animal tem coisas maravilhosas, né? E você vai se livrar desse medo. Eu tenho certeza que a parte que está bloqueada na tua vida, né? Seja sexualidade ou financeiro, saúde, poder, ela vai começar a se abrir, né? Você vai começar a se libertar de bloqueios, de medos, fobias, né? E tudo mais que não deixa você ser uma pessoa plena. E eu falo para você, né? Conheça o trabalho do professor Horácio Frazão, né? Eu me baseei no trabalho dele nesse ritual e vale muito a pena. E estude a física quântica, porque hoje a física quântica, ela está cada vez mais se aproximando da espiritualidade. A verdadeira física quântica, porque muita gente aí fala de física quântica e não entende nada, não sabe nem do que está falando. Estude com alguém que realmente passe conhecimentos para você, né? E eu desejo que você se divirta e se encontre nessa jornada para recuperar o seu poder pessoal, a sedução, a saúde, a prosperidade. E assim, eu espero que eu possa ter passado um conhecimento que tornará você uma pessoa mais empoderada, mais livre, que venha se aceitar mais, né? A se amar e evoluir de uma forma mais plena, mais tranquila, aproveitando, né, toda essa magia do mundo, do universo, né? E assim, que você recupere essa parte que está aí dentro já, é sua, esse poder é seu. Não é alguma coisa que vem de fora, ele vai sair de dentro. Você vai despertar o seu animal, você vai despertar um poder que é seu. E de repente está aí adormecido, você nem sabe que existia, né? Então, existem muitos poderes primitivos dentro de nós que a civilização fez com que nós perdêssemos. Porque hoje a sociedade, ela não quer pessoas esclarecidas, pessoas poderosas, né? Porque as pessoas poderosas, as pessoas que estão libertas dos medos, das culpas, das inibições, não podem ser manipuladas. Torne-se, então, essa pessoa, né? Ilumine os outros, ilumine este planeta e sempre confie, né, no poder dos deuses, né, nessa centelha da deusa e do Deus que está dentro aí de você. Só esperando, né, que você desperte, que você se torne uma deusa, que você se torne um deus. Então, eu espero vocês dentro dessa jornada, muita paz, muita luz, né? Especialmente muita prosperidade na vida de todos vocês. Tá? Um grande abraço, tudo de bom.